Olá, meus amores, meu nome é Franci, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês mais um modelinho de barrado de crochê. Vou fazer nesse tonzinho de salmão com a linha Anne, tá? Agulha correspondente de número 1,75 e vou fazer num paninho de amostra. Vou fazer o ponto mais devagar, mostrando detalhadamente, porque esse vídeo vai ser voltado mesmo para quem é iniciante, quem tá aprendendo, tá? Bom, ponto de hoje eu vou começar com um caseado simples, eu deixo um pedaço de barbante aqui, para depois fazer o arremate, fazer os nozinhos. Então, eu laço a linha na agulha, venho até a altura aqui da bainha, laço novamente, passo aqui por dentro, faço duas correntinhas para subir até o cantinho aqui do meu pano de prato, e aqui eu faço um perfuro só nessa parte da frente da. Até porque não tem necessidade de passar por dentro de todo aquele tecido, os dois. Aí faço um ponto baixo aqui. Laço a linha, subo, trago ela pra frente, ó, fiquei com dois fios na agulha. Laço a linha e passo por dentro desses dois fios. Faço duas correntinhas. Venho aqui, sobre o mesmo perfuro aqui do ponto inicial, e faço um ponto baixo. Que é só laçar a linha, subir aqui até a altura. E laço novamente, passo por dentro desses dois fios, tá? Esse crochê ele é legal, principalmente para fazer em fralda, que ele é um crochê pequeno, um crochê fácil. E já deixa aquele detalhe diferente no nosso paninho, tá? Agora o caseado eu vou continuar sempre fazendo duas correntinhas. Deixo o distanciamento, meço com a minha própria agulha aqui, ó. E daí faço o perfuro. Laço a linha na agulha, subo até a altura aqui da bainha, laço a linha e passo por dentro dos dois fios, estão vendo? E ter cuidado para os pontos baixos ficarem sempre na mesma altura. Eu estou utilizando a bainha do meu pano como base, mas quem não tem bainha pode ir medindo com a própria agulha e fazendo mais ou menos os furinhos, tá? Tu faz o primeiro ali, duas correntinhas, tira mais ou menos a medida ali que tu precisa e daí mede e faz o furinho. Eu vou seguir fazendo sempre com duas correntinhas, meço ali a distância, faço meu ponto baixo. E o crochê de hoje, ele é múltiplo de 3, tá? Então, a gente tem que seguir fazendo caseado sempre de 3 em 3 até o final da lateral. Pretende fazer o crochê, tá? Pra dar certinho e o desenho ficar completo, não ficar nenhum pela metade. Então, é só seguir fazendo o caseado assim. De 3 em 3, quando chegar lá no outro canto, vai ser exatamente como foi feito aqui, tá? Não tem mistério. Tu vai chegar com um ponto baixo ali, fazer as duas correntinhas, o ponto baixo, duas correntinhas e o ponto baixo na lateral, tá? Se quiser continuar com o caseado em volta de todo o pano, segue na sequência como foi feito aqui. E quando chegar aqui, é feito um ponto baixíssimo nesse ponto e sobe. Com ponto baixíssimo em cada um desses dois pontos até chegar no ponto baixo. Aqui eu vou seguir fazendo e volto para mostrar a próxima carreira daí. Feito caseado, agora a gente vai trabalhar nossa primeira carreira e única. Se tu fez o caseado em volta de todo o teu pano, essa primeira carreira ela vai ficar no lado certo, porque daí tu termina aqui, né? Caminha até o pontinho aqui. E começa a próxima carreira no lado certo. Como eu tô fazendo pra amostra, eu não vou fazer em volta de todo o meu pano, eu faço só num pedaço do meu pano. Aqui, pra retornar, eu vou retornar o ponto no lado avesso. Então, ele não fica tão legal como se fosse fazer em volta de todo o pano. Aqui não vai ficar tão bonitinho, tá? Mas só pra explicar a vocês o motivo dele estar no lado avesso. Quando eu faço o pontinho só na lateral, que eu vou fazer o barrado, e geralmente a quantidade de carreiras, a última, vai dar no lado avesso. Eu tomo cuidado para fazer o caseado, daí cortar a linha e começar de novo com o barbante a partir daqui, para sempre dar certo e a última carreira ficar no lado correto, tá? Que fica muito mais bonito o trabalho, o acabamento. Então, aqui eu vou mostrar agora pra vocês essa carreira. Eu vou subir com uma correntinha aqui,
Então, eu vou dar duas laçadas na agulha. Vou vir neste caseado aqui, ó, do meio, que a gente vai usar três sempre pro nosso crochê. E aqui eu vou fazer o ponto alto duplo. Lacei a linha, trouxe pra frente. Tô com quatro linhas na minha agulha. Laço a linha, passo por dentro dos dois primeiros fios, fiquei com três. Laço a linha, passo por dentro dos outros dois. Laço a linha e passo por dentro dos outros dois. Esse vai ser o meu ponto. Dou duas laçadas na agulha, venho aqui, ó, trago a linha pra frente, laço, passo por dentro de dois, laço, passo por dentro dos outros dois, laço e passo por dentro dos outros dois. Mais uma vez, dou duas laçadas, venho aqui, laço a linha e trago pra frente do meu trabalho, laço a linha, passo por dentro dos dois, laço, passo por dentro de dois. E vamos sobrar só dois fios na agulha, laço a linha e passo por dentro desses últimos dois. Mais uma vez. Esse ponto ele é legal para vocês treinar isso, treinar um ponto alto duplo, que não é tão comum na maioria dos trabalhos. Aqui, ó, passo por dentro de dois. Dois. E dois novamente. Feito isso, agora eu faço uma correntinha. Laço duas vezes na agulha novamente e venho aqui e vou trabalhar novamente o ponto alto duplo. Como a gente fez quatro aqui, a gente vai fazer quatro de novo aqui. Só uma correntinha, estão vendo? Dou duas laçadas na agulha, venho aqui, laço e trago para frente do meu trabalho. Fiquei com quatro fios, laço, passo por dentro de dois, laço por dentro de mais dois, laço por dentro dos outros dois. Faço mais um ponto. Não tem muito mistério, é só questão de prática mesmo. Quanto mais vocês fizerem esses pontos mais simples, mais fácil vai ficar também para trabalhar os outros pontos que requerem um pouco mais de atenção e entender bem como pegar a agulha. Aqui e aqui. Fiz isso, faço uma correntinha, uma, ó. Venho aqui no final desse caseado, sobre o meu ponto baixo, passo a minha agulha por dentro dele, laço a linha e trago para frente. Laço a linha e passo por dentro dos dois fios, formando um ponto baixo. E esse vai ser o nosso pontinho. Se tu tem um ponto mais apertado, pode fazer mais que quatro pontos altos duplos, tá? Pode fazer cinco, pode fazer seis, como preferir. Se tem um ponto mais apertado, se o teu caseado ele fica mais espaçado, então tem que ter esse jogo de cintura às vezes quando o ponto não é exatamente igual ao do outro, tá? Então aqui, ó, eu faço uma correntinha novamente, dou as duas laçadas, pulo esse caseado e sobre esse aqui eu vou trabalhar os quatro pontos altos duplos. Aqui, um, duas laçadas, ó, mais uma vez, passo por dentro dos dois primeiros, laço, passo por dentro dos outros dois, laço e passo por dentro dos outros dois. Após a linha tá aqui pra frente, eu sempre vou laçar três vezes até concluir o ponto aqui, ó. Três. Daí uma corrente. E novamente, faço quatro pontos altos duplos. Aqui já tem dois. Três, e quatro. Então, eu faço uma correntinha, venho aqui no final do próximo ponto, do próximo caseado, no ponto baixo, faço um ponto baixo. E assim eu sigo até o final da minha carreira, usando sempre os três caseados para fazer um pontinho completo. E daí, aqui no canto,
fez certinho de 3 em 3 caseados, vai terminar em ponto baixo, exatamente assim, tá? O pontinho de hoje era esse, eu espero que vocês tenham gostado desse modelinho, ele é bem simples, né? Bem comum na maioria dos crochês, dos canais até, tem pouca variação desse modelo. E eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal. E, claro, obrigada por assistir o vídeo até aqui. Um grande beijo e tchau, tchau!